stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million things that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Hold my camera when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? E é isso aí, galera do YouTube e do canal Fagner Tech Vintage. Estou aqui na casa dos meus pais com o S50 deles, que é igual ao meu, que vocês conhecem do meu canal. Esse aqui também já apareceu bastante no meu canal. E para fazer esse experimento, lembram lá do vídeo do LG em 4 caixas da LG? Pois é, agora temos aqui o Aiva NSX S50 em 4 caixas. É óbvio que eu trouxe as caixas do meu S50 para colocar aí, né? Como vocês podem ver, as que estão do lado do som são as desse aparelho e as outras duas aí são do meu. Bora lá fazer barulho, galera? Primeiramente, vamos colocar a música 6 e aumentar o volume. Primeiramente, vamos colocar o CD, né? Senão não adianta nada. Bora lá, CDzinho NCS já está aqui. CDzinho com músicas novas, ok? Vira e mexe, eu tô atualizando as músicas aí dos CDs NCS. Vamos aqui no CD 1. E vamos selecionar aqui primeiramente a música 6. Rock, Live, T-Bass e BBE. Bora lá. E é isso aí, galerinha. Como vocês podem ver aí, o NSX S50 tocando em 4 caixas, só que eu não me dou por satisfeito. As telas do S50 dos meus pais eu não tirei porque estão coladas. Elas estão presas por 3 pinos, só que tá colado. Então eu vou tirar essas telas, ok? E vou fazer esse sacrifício aqui pela galera do canal. Como vocês viram aí, o aparelho é pancada. Mesmo com 4 caixas, os alto-falantes excursionam. Bora lá! E é isso aí, gente. Finalmente o mistério das caixas do S50 dos meus pais foi desvendado. Como vocês podem ver aí, os falantes aí estão tão inteiros quanto as do meu.
Como vocês podem ver aí, tirei as telas, não era tanta cola assim, era só um pinguinho de cola, saiu de boa, depois eu coloco do mesmo jeito que tava e vai ficar 100% novamente. E aí, vamos colocar aqui na música 1 com a mesma equalização e agora vamos ver os quatro falantes excursionar. Bora lá. Volume 18 para começar. E é isso aí, pessoal. Como vocês puderam ver e ouvir, o S50, ao contrário de que muita gente acha, não é um aparelho fraco, não. Aguentou tocar numa boa aí quatro caixas do próprio aparelho, do próprio modelo, inclusive excursionando os quatro alto-falantes aí. Essas músicas que eu toquei aí, essa segunda principalmente, essa voz maravilhosa é da cantora Ashley Apollodor. Essa cantora canta demais, ela grava músicas aí e faz mixagens no NCS também, naquelas músicas sem direitos autorais. E é isso aí, gente, espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. O vídeo do LG foi muito bem aceito nas quatro caixas, todo mundo curtiu aí, deu uma boa visualização. E esse vídeo aí, espero que vocês tenham gostado também. Antes de terminar o vídeo aqui, deixa eu só dar um toque pra vocês.
As quatro caixas foram ligadas em série, duas em uma saída e outras duas em outra saída. As surrounds não dá para ligar as quatro, então eu mantive apenas as surrounds originais aí dessas caixas do lado do aparelho. Então as duas surrounds dessas caixas estão ligadas e as surrounds das outras caixas estão desligadas. E os woofers estão ligados em série aí, dando essa pancada toda. Prontinho, pessoal, já coloquei a máquina aqui no lugar, como vocês podem ver também, coloquei as telas, dei um pinguinho de cola em onde precisava. E agora deixa eu falar para vocês aí a impressão que eu tive aí do nosso S50 em quatro caixas. Bom, gente, assim como o LG LM-U350A, o S50 tocou as quatro caixas numa boa. O som ficou muito bem distribuído, graves excelentes. Aí vocês falam para mim, pô, Fagner, mas não divide a potência? Divide a potência sim, porém a impressão sonora é um pouquinho melhor porque são quatro woofers, então o grave fica mais balanceado. Esse aparelho aqui, para quem conhece, sabe que ele tem um excelente grave, tem um grave forte. Então imaginem quatro woofers, quatro caixas. E é isso aí, só para dar o feedback para vocês aí do que eu achei do S50 nas quatro caixas. E ele toca de boa, sem forçar, como vocês viram aí no vídeo aí, excursionando muito bem os quatro alto-falantes aí. Beleza, pessoal? E nós vamos ficando por aqui agora. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. O vídeo do LG foi muito bem aceito. Espero que esse também seja. Valeu, galera, e até o próximo vídeo.